Você precisa de uma pistola de pintura, mas não tem compressor? Eu tenho a solução. Essa aqui eu vou deixar de lado e vou te apresentar agora uma boa solução. Pessoal, nós temos duas pistolas aqui de pintura que você não precisa de um compressor. No caso, eu tenho essa daqui da Imco, que é uma pistola a bateria. Você consegue pulverizar aí o que você precisar. Mas tem uma solução bem mais barata, que seria essa pistolinha da Sigma, porém elétrica. Então aqui eu consigo fazer uma pintura de um portão, fazer uma pintura de qualquer peça, ou para você que é da estética automotiva, fazer a pulverização ali de um verniz de motor, utilizar um condicionador, aplicar um pretinho pneu com essa pistolinha. Então tá aqui uma solução boa e barata e não precisa compressor. Corre, perfeito.